E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje é sábado e a gente vai fazer compras. Então, vou gravar como vai ser nossas compras, né? E hoje eu vou dar uma. Primeiro, vou dar uma organizada na casa para poder receber as compras e a casa tá mais organizada, que ela tá um pouco desorganizada. E à noite a gente tem um aniversário pra ir e eu vou levar vocês junto, tá bom? Espero que vocês gostem desse vídeo. Pro supermercado, a gente fez uma parada aqui, um café que tem aqui perto de casa, pede café e o Kleber já tá até comendo. Ele pediu pão de queijo e bolinho frito e fez Nescau, já fez uma sujeira aqui. E agora eu tô esperando meu misto americano e depois que a gente comer a gente vai direto pro supermercado fazer as compras, né, que vai demorar um pouquinho. Agora eu vou comer e depois nós vamos direto pro supermercado. Chegou no supermercado e a gente vai primeiro na seção das carnes, porque a gente quer fazer as marmitas da semana e a gente quer ver, né, se vai dar, porque, gente, tá tudo caro, meu Deus do céu, hein? A gente vai lá comprar as coisinhas, que a gente já separou uma listazinha do que a gente vai comer durante a semana. Aí a gente vai comprar segundo essa lista, seguindo essa lista. Hoje é o dia que todo mundo tira pra fazer compra, né? Então tá cheio, a gente vai ter que esperar um bom tempo lá na fila do caixa. Aqui tem... Olha esse daqui, é a costela. A gente não faz costela não, né? Costela dá de fazer. É. Carne assada, né? Pegar de peito. A gente pegou dois filé de peito de 1 quilo. Agora a gente vai pegar bacon. A mãe tá procurando bacon. Gente, nós vamos comprar carne no açougue. A gente comprou só um pouco de carne, já tá dando muito caro. Então a gente vai testar comprando carne no açougue, porque tá muito caro, gente. Eu tava procurando um saquinho pra organizar as carnes na geladeira, né, no congelador. Eu achei esses transparentes. Eu vou mostrar melhor lá em casa quando estiver organizando. Tá um preço bom, né? E acho que é mais sustentável, né? Do que sacola, sacos plásticos, né? Aí eu vou levar isso pra ver se dá certo. Pegando aqui. Lasanha já com a massa pronta, né? Vai querer macarrão? Macarrão. Eu não gosto de espaguete, eu gosto. É aqui que só aqui que tem os macarrões. Eu não gosto de espaguete, eu só gosto de macarrão parafuso. Qual é a melhor batatinha do estrogonofe? Essa daqui?
gente pegou também essa granola pra poder comer com iogurte, essas coisinhas assim, né, com líquido. Canjuba, acho que dois, não? Vou pegar duas aveias, flocos que eu acho melhor. Como lá em casa a gente faz muito estrogonofe, a gente usa muito creme de leite, eu peguei logo um desse grande, porque fica mais fácil e sai até mais barato do que comprar várias caixinhas, né? Várias caixinhas. Pegar um desse, que esse aqui é bom pra limpar também meus óculos. Se não cheirar, não funciona, né, galera? Já pensou se derramar? Eu tô em dúvida entre esse vermelhinho e esse rosinha. Acho que vou levar esse rosinha. Olá, você que tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Esse é o Mix Mateus. Não sei se... vou ver se tem o mais barato, mais fininho, porque... ah, tem esse daqui, será que é bom? Nunca usei desse. Já como tá tudo caro, eu vou levar um pra ver se eu gosto dele, né? Como o Kleber tá lá no lado das frutas, das verduras, eu vim pegar logo os materiais de limpeza. Aí eu achei um carro aqui grandão. Tô colocando o material de limpeza, mas eu vou pegar mesmo só o essencial, gente, porque tá muito caro e a gente tem um limite. Tem um preço limite. Procurando agora um pra limpar os vidros, né? Eu não sei se eu compro um sol com álcool mesmo normal ou compro um verde multiuso pra usar em tudo. Vou comprar um aqui, rosinha ainda, pra dar um cheirinho, né? Eu vim, eu quis, olhei o preço, devolvi. Vai lá na van comprar um presentezinho pra Estela, que a gente vai pro aniversário hoje à noite. Aí aqui o Matheus é do lado da van, a gente já vai aproveitar. Já chegamos aqui na van, já estamos no estacionamento e a gente já vai lá comprar um presentinho pra ela. Só eu que fico doida nessa sessão, gente. Eu não vou nem olhar, porque tem que ter um foco. Tem que ter um foco. Não vou nem olhar pra ali. Foco, Sara, foco. Vou escolher. Ela vai fazer um aninho, então. Vou comprar um brinquedinho pedagógico pra ela. Vamos ver aqui o que ele tem. Olha que bonitinho esse daqui, ó. Vem o livrinho. Vem o chocalhozinho. Olha, Pepita. Vamos ver pra ali. Será que ela brinca com Barbie, gente? Eu acho que ela ainda não brinca com Barbie, não. Mas tem esses quadrados aqui, eles são bons, que eles são pedagógicos. Tô pensando em dar um desse. Olha essa casinha. A casinha tá legal, tá, gente? Já comprei, já embalei, agora vamos pra casa. Eu já tô cansada, gente, ainda não almocei. E a gente vai arrumar todas as compras, guardar. E eu ainda tenho outras coisas pra fazer lá em casa. Então,
Hoje vai ser um sábado bem. Bom, a gente já chegou em casa e a gente colocou as compras todas aqui em cima. Tem umas aqui no chão. Agora eu vou tirar todas as sacolas e organizar aqui e mostrar pra vocês. Então foi essa a nossa compra, a gente comprou uma cartela de ovos que vem 30, não sei porque o Cleber pegou só uma gelatina, eu amo gelatina, compramos também fermento em pó, fermento biológico, macarrão pra lasanha, a gente ama fazer lasanha e esse macarrão aqui eu gosto muito dele, eu quase não gosto desse tipo de macarrão. Granola pra comer com iogurte. Esse leite aqui pra mim. Pipoca. Flocão. Mortandela. A gente comprou duas mortandelas que a gente gosta de comer no pão. Sal. Farinha de trigo pra poder fazer um pão. Requeijão cremoso pra comer com pão, né? Pra gente comprar no café da manhã. A gente só gosta de creme bolonhesa pra fazer com a lasanha. Então a gente comprou dois flocos de aveia, iogurte, que a gente toma bastante no café da manhã. Comer junto com um cereal aqui, leite. Esse daqui é o Kleber que toma, porque eu não tomo desse leite caixinha. Creme de leite, já que a gente gosta muito de estrogonofe e outras receitas, a gente comprou logo do grande. Um suquinho de uva. Dois pacotes de feijão. Esse aqui dá pra gente mais de um mês. Feijão preto. Feijão normal, né? Açúcar. Agora a gente tá usando esse açúcar aqui. É açúcar orgânica. E esse pacote aqui, gente, pra gente dá mais de um mês. Ainda tem ali. Tá. Maracujá pra fazer suco. Cebola. Brócolis, tomate, batata, abacaxi, fazer vitamina, maçã, uvinha, limão, laranja, abacaxi. Muitas dessas frutas a gente vai fazer suco. Compramos dois salgadinhos de esfirra, né? Banana, queijo, né? Que aqui vai ser a mortandela e o queijo. A gente comprou linguiça, calabresa, né? Dois peitos de frango, lagarto pra fazer uma assadinha de panela, essa linguiça. Esse daqui eu comprei pra poder fazer uns drinks com uva e leite condensado, que minha sogra fez, tava uma delícia. Aí eu comprei esses dois potes pra poder separar, dividir a comida no congelador. E comprei também esse óleo. Gente, quanto foi com o óleo? Ficou 10 reais, meu Deus do céu. E esse azeite. Aí de só um iogurte, né? Que eu vou colocar no congelador pra congelar e ficar comendo depois. Uma manteiga. Isso daqui dura um mês todinho com a gente. Papel alumínio, cotonete, fio dental. Gillette, né? Eu comprei esse daqui, esse rosinho, gostei muito, eu vou experimentar, mas eu já senti, o Kleber já teve antes quando ele morava sozinho, esse Veja, eu compro mais esse, eu prefiro limpar com esse daqui, ó, com a barra, mas eu compro esse mais por causa do meu óculos, e dois pacotes de papel higiênico, esse daqui dura o mês todinho. Agora eu vou organizar, e depois a gente vai... Depois eu vou mostrar me organizando pra ir pro aniversário que tem hoje. A gente já chegou aqui no aniversário. Depois eu vou mostrar como é que tá a decoração, tá bom?
acabei de chegar em casa e a gente tá um pouco cansado, então eu vou me despedir de vocês aqui. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, de compras do mês, de rotina, tá bom? Comenta aqui embaixo que eu vou estar trazendo mais pra vocês, tá bom? Não esquece de curtir, tá bom, pessoal? Tchau!